Manos, vocês estão de boa? Aqui é o Marcondes e, manos, hoje estou aqui para mostrar para vocês mais uma skin do novo passe de batalha da temporada 4, cara. Já passamos da metade dele, já tá quase na Gwen, cara. Tô muito, muito ansioso pela Gwen. Mas, enfim, cara, falta aí o vídeo da paradigma de armadura. Assim que eu conseguir, eu já vou gravar. Falta o vídeo do Simile, porém o Simile, cara, eu não vou gravar assim que eu liberar ele. Eu vou esperar liberar esse outro estilo aqui, que é... o estilo aqui, digitalização, né, que ele fica nesse formato mulher. Porque senão o vídeo vai ficar meio incompleto, então vou esperar pegar os dois certinho pra gravar. Por isso, do Simile vai demorar um pouquinho mais. E aí vai faltar só a Gwen maravilhosa, linda. Então, é isso, cara. Nesse vídeo aqui eu vou estar mostrando pra vocês a Helena Rosa, que, cara, é bonita, mas é cartoon, né? Vocês sabem, não me agrada muito. Acho que uma das poucas skins que eu realmente vou gostar cartoon é o Midas, mano. Eu tô ansioso por ele, mas tá aí. Essa aqui é a Helena Rosa. Na página 6 você libera ela e alguns acessórios. Então tem aqui a mochila, a picareta e o efeito de queda. Na página 7 você libera o envelopamento, o glider e um estilo adicional dela. Vale lembrar que ela tem aí mais um estilo também que você libera lá na página das recompensas. Esse estilo adicional aqui eu não consegui pegar agora também, mas eu provavelmente vou fazer um vídeo à parte mostrando aí só alguns combinhos com ele. Então, bora lá, cara. Primeiramente aqui sobre os estilos dela. Esse aqui é o estilo padrão que eu vou mostrar nesse vídeo aqui. Aí ela tem aqui o vandalismo, que ela fica ali bem baseada no azul, né, cara? Tem algumas cores, mas o azul predomina. E tem aqui o punk chiclete, que é o mais bonito na minha opinião, cara. Esse daqui você libera lá na página de recompensas adicionais. A mochilinha dela é esse coelho aqui, é o felpudinho pistoleiro. E ele tem um estilo só, que é o vandalismo. Deveria ter um do punk chiclete também, mas não tem, só tem esse aqui. Então tá aí pra quem curtiu. A picareta dela são as adagas róseas, que ela também tem só um estilo, que é esse amanhecer, que é pro vandalismo também. O glider não tem estilo, ele é só uma prancha mesmo, igual... bem semelhante, cara, a prancha da Alexa que a gente recebeu ali. Então, também bem bonitinho. E por último, o envelopamento dela é o abotoado. Também aí bem tranquilinho. Envelopamento bonito, cara. Cartoon vai encaixar muito bem nela e até mesmo em outras skins cartoon. E selecionei também outros três envelopamentos. Então coloquei o chiclete, o moranguinhos, que também é cartoon, e o brasão da Irisa, que também é cartoon, pra gente ver como fica. Então, antes da gente ir lá pro jogo dar uma olhada nos nossos itens, vale lembrar, cara, se você comprar seu passe de batalha, clube, Fortnite ou qualquer outra coisa e não apoia ninguém, considera usar meu código, o código Marcondes, que, como eu sempre digo, mano, você dá uma motivação, você me ajuda muito a continuar gravando, me deixa feliz demais e não gasta nada a mais por isso. É um apoio imenso que você dá pro canal. De verdade, vocês me ajudam muito. E caso você queira, a cada 14 dias ele sai do seu jogo e você precisa adicionar novamente. Então, é isso aqui, cara. Sem enrolar mais, vamos lá pro jogo, dá uma olhada aí nos itens dela. Prontinho, mano, cheguei aqui. Essa é a skin aí da Helena Rosa em game. Cara, ela me surpreendeu em game, mano. Eu liberei ela ontem, mas eu não cheguei a usar. Como eu falei, eu tava só usando a Miau Esquelética porque eu gostei muito dela. Mas, mano, essa skin aqui em game tá muito bonita, cara. As movimentações, os detalhes dela tá muito legal. Gostei bastante. Creio que no estilo punk chiclete vou gostar até mais ainda. Mas num todo, cara, me surpreendeu. As skins cartoon têm vindo bonitas atualmente, cara. Tô começando a gostar, por incrível que pareça. Mas, enfim. Vamos lá pros pontos dela aí de... primeiramente, ser discreta ou não. Mano... nesse estilo aqui, a roupa dela se resume praticamente em preto, tudo ali preto, você pode ver na perna, o shortinho, a blusa até mesmo aqui, dá pra ver um pouquinho na frente, é tudo preto. A única coisa em branco que ela tem é essa jaqueta. Branco, na minha opinião, cara, não chama muita atenção, eu acho bem tranquilo, principalmente se você estiver na neve, mas no geral ali, branco, eu acho bem tranquilo de se usar. Aí o cabelo dela tem alguns detalhes aí em rosa, não todo, mano. Na minha opinião, esse estilo aqui é bem de boa, o vandalismo também vai ser bem de boa de se usar, e o punk chiclete, sim, vai chamar bastante atenção, mas esse aqui eu achei tranquilo, não vai chamar atenção, dá pra você jogar numa boa. Movimentação. O cabelo dela é bem soltinho e como ela tem esse cabelinho assim mais pro lado, a mochila não interfere, então ele se move aí muito bem. A jaqueta dela se move muito bem também, inclusive eu queria que a jaqueta do Byte se movesse assim, cara, mas ela não se move dessa forma. Enfim, se move bem, cabelo se move bem, tá com uma movimentação aí bem legal. A mochilinha, cara... confesso que é uma mochilinha que eu não vou usar muito, achei um pouquinho esquisita, mas é bonitinho, cara. É um coelhinho ali... segurando duas arminhas ali e tal. Bem bonitinho, gostei. E creio que não vá tampar muito sua visão, poluir e tal. Bem de boa. A picareta dela é uma picareta dupla, também cartoon. Ela tem um saque aqui normal, como vocês podem ver.
O som também me parece bem normal. Quanto ao rastro, ela tem um rastro de LED bem simplesinho. Bem simplesinho, já que não tem muito o que ter, né, cara? Impacto. Tem impacto na cor amarela. É, o som dela é gostosinho, cara. Vamos dar uma olhadinha aqui no som com mais detalhes. Cara, achei uma picareta bem legal. Ela não é feia, não é grandona e tem um somzinho gostoso, cara. Achei legal, talvez em algumas skins cartoon fique legal. O envelopamento dela não é reativo, não é animado nem nada, é um envelopamento simples, mas combina bem com ela, faz ali o papel dele. Na escopeta coloquei o chiclete, apesar de não ser cartoon, fica muito bonito na mão da skin. Na sub coloquei aí o Damara Morango, também ficou legal, ele é cartoon, é um cartoon diferente, mas encaixou bem. E na sniper aí o da Erisa. Também ficou muito bonitinho, dá pra usar numa boa. Pra mim, o melhor, cara, foi o chiclete. Apesar de não ser cartoon, achei que ele encaixou muito bem aí no estilo da skin. Vamos dar uma olhadinha aqui na visibilidade dela agora, cara. Por parte de roupa ali no ombro, no pescoço, não é poluído. Ela usa ali uma jaquetinha bem certinha. Mas ela tem ali um cabelo bem grandão, bem, bem grandão, um de cada lado, que fica pendurado ali no ombro dela, né? E pode ser que ele te atrapalhe um pouquinho. Eu achei de boa, cara, não vou dizer que é excelente, mas uma visibilidade boa. Acho que não tem muitos problemas aí pra você usar, olha só, se você se abaixa, ele tampa um pouco. Então, acho que é uma visibilidade aí boa, poderia ser melhor. A mochilinha também bem tranquilo, não vai te atrapalhar aí, a mochilinha assim é bem de boa, não vai te atrapalhar em nada. Então, a skin tem uma visibilidade boa, a mochilinha, visibilidade excelente. Vamos dar uma olhadinha aqui agora no glider dela. E quero ver, cara. Vamos lá. Ok, cara. É uma prancha no estilo da prancha da Alexa, como eu falei. Mas ela tem uma animação de saque legal, cara. É um pouquinho barulhenta, mas no todo gostei, cara. Eu usaria, se eu for usar, eu usaria só com ela. Não vejo necessidade em usar com alguma outra coisa. Um glider aí, ok. Vamos dar uma olhadinha aqui agora nas movimentações dela. Então tá aqui a corrida em disparada. Bem de boa. A escalada, bem de boa também. E o deslize, também aí bem tranquilo. E por último, vamos dar uma olhadinha na movimentação pra quem joga com... Na movimentação, ó. Na construção pra quem joga com construção. Isso aqui, manos, essas aí são as movimentações dela, cara. Bem tranquilinha, uma skin bem legal, cara. Me surpreendeu. Eu não tava dando muita bola, porque, cara, skin cartoon, eu vou começar a reconsiderar, cara. Porque toda vez que eu vejo uma skin cartoon, eu falo, ah, mano, não gostei, não é legal. Aí eu entro no jogo e acabo me surpreendendo, porque atualmente elas estão bem, bem bonitas. Mas, enfim, tá aqui agora ela sem a sua mochilinha. Quantas movimentações aí, não muda nada. Só muda que o cabelo, ele vai um pouco ali mais pro meio das costas dela livre, né? Porque a mochila não tá no meio do caminho, mas no geral, mesma coisa e não ganha detalhes também, porque a jaqueta dela é toda lisa. Quanto à visibilidade, mesma coisa aí também, o cabelo fica flutuando ali quando você se abaixa. Real, achei que esse cabelo atrapalha um pouco na visibilidade mirando, né? Mas ok, bem de boa, dá pra usar aí tranquilo. Então, é isso aqui, manos, não tem muito mais o que enrolar, vamos lá pros combos com ela. Prontinho, mano, cheguei aqui agora, bora pros combos com ela, mano. Antes de tudo aí, sobre as cores dela, cara, esse estilo base dela, ela não tem muitas cores, né? Ela resume ali no preto e no branco, na parte da roupa dela. Mas eu gostei de combar coisas com rosa com ela. Apesar de ela não ter rosa na roupa, ela tem um tanto de rosa significativo no cabelo. E, mano, eu acho que a vibe dela é bem coisa rosa, cara. Se parar pra olhar assim a carinha dela, ela combina com itens rosa. Então, separei aí vários itens rosa aí nas picaretas aqui também. Então, essas aqui são as minhas sugestões de picareta. Eu acho que a cravejada vai ficar perfeita na mão dela. Eu ainda não olhei, mas eu acho que vai ficar muito legal. Fora isso, tem aí algumas outras boas opções. Então, vamos lá pros combos, cara. Começando aí da DC, eu coloquei a Silk. Ficou muito bonitinha, dá pra usar tranquilamente. Da série Ícones, a mochila amiga, também aí bem legal. Da Lenda dos Jogos, o Octane portátil. E da Marvel, as cartas cinéticas do Gambit. Tem aqui o Desabrochar do Ancestral. A Hiperjato aí da Paradigma, né? Eu coloco todas de passe, caso vocês queiram ver. O Laço da Ursinha também não pode faltar. Coloquei aqui também a guitarra da Power Sword.
a acompanhante azeda da Zoe Tropical, a Narcochila aí do Byte, pra vocês verem também. Bolsa Brilhante da Aurora, tem aqui também a Bolsa Estelar do Artilheiro Estelar, a própria mochila dela, coloquei também aí o conjunto a jato do Mecha, tem que ser no estilo rosa. Caveira Holográfica da Grimório, tem aqui o capacetinho do Coachella, coloquei o cadeado da Erise e, mano, ficou lindo. Ficou muito, muito lindo nas costas dela. Tem aqui a bonequinha da Willow, o Physic da Nora. Ok, achei legal. Coloquei também aí o pacote Paixonite da Espinhos do Amor, no seu estilo padrão rosa, vai ficar legal. A sardinha tá junto ali com as mochilas do passe, pra caso vocês queiram ver, mas nesse estilo rosa aqui ficou muito bonito e dá pra usar sem problema. O abracinho de pelúcia da Cid, coloquei também aqui o coldre corado da Assassina Atlética, equipamento plasmático da Julius de Verão, a mochila hacker, eu achei que ficou legal, cara, é cartoon, tem ali, entre aspas, um estilo próximo ao dela, então achei que ficou muito bom, dá pra usar numa boa. Coloquei também aí o manorango, tem que ser no seu estilo padrão, poder de astro da bruxa surfista, essas asinhas aqui eu gostei muito com ela, cara. Não sei porquê, mas eu achei que ficou muito, muito bonitinho com ela. E por último, o notebook aí da Perita. Então é isso aqui. Esses foram os meus combos aí pra Helena Rosa no estilo padrão, né? E a melhor mochila, cara, é a da Erisa. Ficou simplesmente linda nas costas dela. Esse daqui vai ficar legal no Punk Chiclete. E esse aqui talvez ali no do Vandalismo. Enfim, é uma mochila que encaixou muito, muito bem com ela. Agora, combos aí com esse coelhinho meio esquisito dela, cara. Ele, no geral, ali, é mais pro branco, cara. Dá pra encaixar em algumas coisas rosa também, mas ele é meio neutro. Da DC, coloquei a Arlequina, achei que ficou bem legal aí pelo tema. Da Sericones, a Loser Fruit e a Naomi Osaka, a padrãozona aí, né? Também ficou bem legal. Power Shard, bem bonitinha, acho que encaixa muito bem. Coloquei também aí a DJ Batida, outra ótima opção. A Ursinha, cara, tudo que tem rosa fica legal com ela. Tem aqui também a Especialista em Brilhos. Coloquei aí a Descolada versus Chique. No estilo Chique fica bom, no Descolada também. O Bites também aí muito bonitinho. Coloquei aqui a Bombardeira Tempestelar. A Aurora, recomendo que você use aí no seu estilo padrão, que também vai ficar bem legal. A Paradigma, ok, é do passe pra vocês verem, tem aqui a própria Helena. A Lexa, eu também achei justo mostrar pra vocês, tá aqui a Miau Esquelética. A Sakura, também aí bem bonitinha e é cartoon. O Úrsulo, pra quem quiser ver, tem aqui a Adorável. Coloquei também a Bombardeira Chiclete. A Bombardeira da Nevasca, né, da PlayStation Plus, também ficou muito boa. Estrelada, bem bonitinha. Tem aqui a Layla, pra quem curte. A Reyna, também muito bonita. E por último aí, a Cid, também ficou muito legal. Então é isso, esses foram os meus combos aí com o felpudinho. E cara, eu não sei, eu acho que eu não usaria isso aqui com ninguém. Mas, sei lá, cara, ele ficou bonitinho na Arlequina, vai. Não vou dizer que é a melhor, mas ficou ok na minha opinião. Acho que dá pra usar. Então é isso aqui, mano, sem enrolar mais. Vamos lá pro lobby e finalizar o vídeo. E prontinho, mano, já tô aqui no lobby, agora vou falar pra vocês o que eu achei. Cara, a skin me surpreendeu, de verdade, me surpreendeu bastante, eu tava, sei lá, subestimando muito ela. Eu tenho o costume de subestimar skins cartoon, porque não me agrada, cara, mas ultimamente eles têm feito skins cartoon muito bonitas, e essa daqui é uma delas, tá muito legal, gostei bastante. Não sei se eu vou usar muito, porque, sei lá, aí já é demais, me dá uma certa agonia essas skins cartoon, porque elas saem muito do padrão do jogo, mas ela não deixa de estar muito bonita e muito bem feita. Talvez no estilo Punk Chiclete eu use. Mas enfim, mochilinha, achei normal, cara, não acho que seja uma mochilinha que eu vá usar. A picareta é muito bonita e legal pra usar com ela e até mesmo outras skins. O glider da prancha também não me chamou muita atenção. Enfim, acho que é basicamente isso daqui, então se você gostou do vídeo, deixa o seu like, se não for inscrito no canal, se inscreve pra dar aquela ajuda. E por último, se você for comprar aí seu passe de batalha, clube Fortnite ou qualquer outra coisa na loja aí, não apoia ninguém, considera usar meu código, cara. O código Marcondes, como eu sempre digo, você dá aquela motivação imensa, você me ajuda muito a continuar gravando, me motiva e me deixa feliz demais sem gastar nada a mais por isso. Então, é isso aqui, manos. Até o próximo vídeo e tamo junto!